Firminha, chegou o grande dia que tá todo mundo esperando. Hoje nós vamos colocar o motorzão ali. Eu preciso só... Eu tenho que tirar essa travessa que eu coloquei aqui de reforço, que agora já tem a travessa de baixo. Tem que soltar os pontos de solda que eu fiz ali e erguer essa frente aqui, porque o câmbio não entra ali. Por causa do focinho ali onde vai a alavanca e a barriga do câmbio embaixo, não passa ali. Então eu vou ter que erguer e encaixar ele aqui. E aí eu abaixo ela de novo. Então eu vou ter que primeiro arrancar essa barra de ferro daqui, soltar os dois coxinhos que está parafusado, né? E fazer umas manobras aqui. Vai dar um pouco de trabalho e tem que ter muito cuidado. Aquilo lá é muito pesado. Se acontecer um acidente, eu derrubar ele no chão, ou até cair em cima da gente e a gente se machucar, pelo amor de Deus. Então eu vou puxar a brasilha mais para cá um pouco e erguer essa carroceria aqui e tirar umas medidas, porque agora ele tá montado, tá com câmbio e tudo, né? E tentar encaixar aí. Eu também não sei, é que nem eu falei, eu fiz o suporte pro motor antigo, então eu vou encaixar esse agora. Tomara que dê tudo certo, que encaixe que nem uma luva ali.
apoiando aqui, ó. Pensei que tava apoiando ali. Aqui, tá, aqui não tem nada. Ó, o cardan. Ó, o cardanzão. Não vai ficar tão alto também. Não vai ficar um túnel tão alto. Não, porque aquele negócio lá não é tão grande. Vai ficar baixinho. Porque ó, aqui não movimenta. Aqui, aqui não sobe e desce igual a suspensão traseira. Então aqui eu tenho que ter espaço pro cardan, né? Quando a suspensão subir e descer, tenho que ter um espaço pro cardan aqui. Uhum. Aqui não. Aqui eu posso fazer ele tipo uns dois dedos só longe do cardan. Então vai dar um console mais baixo aqui e ir subindo aqui. Mais alto aqui. Até o curso da suspensão só, né? É, você vê como é que tá pesado agora, né? Agora ficou pesado. Ficou um carro pesado, ó. Já até encostou quase o batente lá. Pode ver que os pneus... Opa! Pode ver que os pneus tá bem pertinho do paralama ali agora. Olha, turminha, uma suspensão a ar nesse carro aqui. Que situação que não ia ficar, hein? A hora que fosse estacionar, soltava o ar, o pneuzão entrar aqui dentro, ó. Mais ou menos do jeito que tá aqui, né, ó. Aqui tá... Olha, cabe minha mão aqui só, meus dedos, ó. Tá bem pertinho ali, ó. Mostra aqui embaixo assim. Olha lá. É, tá bem. Tá bem pertinho. É justo. É, mas é que nem eu falei, é tudo ajuste agora. É tudo ajuste de coxinha. Isso aqui, até agora, era uma surpresa o que ia acontecer. Até agora era uma surpresa. Eu não sabia o que ia acontecer. Agora eu sei que ficou perfeito, né, ó. Ficou perfeito, ajuste de altura. Olha o motorzão aparecendo para cima do para-brisa. Olha que coisa mais linda do que isso. Ó. O motor fica para cima do para-brisa. Agora vocês imaginam um escapamento, né? Um escapamentão saindo para cima aqui, ou de repente dois, uma turbina, sei lá. É coisa que pode ficar inventando isso aqui eternamente. Pode ficar inventando um monte de história aqui, né? Para deixar ela cada vez mais monstruosa. Mas aqui já é o que eu precisava. A altura ficou boa. Aquele efeito de parecer que quebrou no meio, né? Agora a suspensão dianteira. Provavelmente até amanhã ela vai arriamar um pouquinho ainda, né? O desfecho de mola quase ficou reto. E a altura ficou boa. Aqui, ó. Ficou bom a altura. Não tá tão baixo. No caso, baixo de enroscar na lombada. Eu tô preocupado com o kart. Estou preocupado aqui, ó. Aqui tá quase em coroa. Então, uns 10 centímetros. Quase no chão. É. E se eu erguer o motor, aí começa a complicar tudo, né? Também não custa nada eu fazer um corte aqui, né? Posso fazer um corte ali, não tem problema nenhum. Eu ergo só o motor e a carroceria fica onde tá. É, eu preciso pensar muito agora. Agora é o momento de mais pensar do que fazer, para falar a verdade. Agora é um momento crucial mesmo da construção do negócio. É, cada coisa é um problema, né? É. Vai aparecendo um problema atrás do outro. Tem que pensar na direção, né? Caixa de direção, né? Como é que eu vou dividir isso? É uma loucura, turminha, é uma loucura. Isso aqui é a criação de um veículo. Isso aqui é uma coisa que não existiu medida. Não existiu nada pra gente se inspirar pra fazer uma coisa dessa. Não é, isso não existe, né? É que nem eu falei, a gente aproveitou um monte de sucata, praticamente ia pro ferro velho, e a gente conseguiu construir esse veículo aqui. E os desafios, é cada etapa é um desafio, é uma coisa que acontece. E é uma coisa que a gente tem que raciocinar para ir encaixando peça por peça para se tornar um veículo funcional, né? A suspensão, olha que loucura de suspensão, ó. Ela funciona direitinho, ó. Ela não tem amortecedor ainda, né? Não tem amortecedor. Eu preciso ainda depois ver onde eu vou colocar os amortecedores aí. Turminha, nós não pode esquecer da retífica base, fazer o agradecimento de novo, retífica base, eles que mandaram esse motorzão para mim do 1113. Quem precisar de uma retífica, retífica base especializada em todos os tipos de motor, principalmente esses motorzão a diesel, motorzão grande, de carreta, qualquer motor a diesel, eles são especializados, eles têm até dinamômetro para testar os motores lá dentro da retífica. Tá certo?
Todos os contatos da retífica base está tudo aqui na descrição do vídeo. Quem precisar de uma retífica, é só ver na descrição aí. Tem as redes sociais e os telefones, está tudo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Ó, turminha. Corre, que nem o Flintstones. Carro dos Flintstones. Aqui tá bem quase que na coluna, né? Você tá bem afastada, que legal que fica, né? Você tá nessa casa com medo que ela arrebenta tanto. Vai machucar o bumbum? Ó, turminha, que loucura. Motorzão eu vejo ele inteiro aqui, ó. Pessoal, o radiadorzão dá pra ver tudo, tudo dá pra ver, quer dizer, ele vai tampar a visão, né? É uma peça enorme lá na frente, né? Mas olha. Perfeito, perfeito. Só preciso. A alavanca de marcha vai ficar louca aqui, hein? Só que vou ter que cortar o painel, não tem jeito. Ó, volante beleza, né? Volante. Aqui dá pra fazer o que quiser com ele, né? Mas a marcha não tem como, porque eu tenho que respeitar o focinho do câmbio ali. Onde que tá com o paninho cor-de-rosa ali. Ali é o focinho, então ele sai dali. Não tem como eu dobrar ele pra passar embaixo do painel. Não tem como, eu vou ter que cortar esse painel. A alavanca vai ficar dentro aqui, ó. Aí eu posso trazer ele aqui, sem problema nenhum, ó. Posso trazer ele aqui, né? Aqui não tem erro. É, vai dar certo, vai dar certo. A embreagem tá fácil, a embreagem, freio é fácil. Fácil não, né? Preciso revisar essas panelas de freio, essas coisas pré-históricas. Vai saber se vai achar peça para aquilo, como que eu vou fazer, mas tudo bem. Freio dianteiro não tem necessidade agora. Se eu instalar o freio traseiro, conseguir brecar, eu já consigo andar com ele, né? Embreagem tá fácil. Embreagem, se eu pôr uma haste lá e uma alavanca aqui na mão, eu consigo embrear. E a direção vai ser complicada. Mas tá ótimo, tá ótimo. Já tá aparecendo um carro já. Um carro monstro da família Adams, mas tá aparecendo um carro, né? A porta até trava. Mas tem que deixar bem claro também que não é carro de andar na rua. É, ó, tá, a porta trava. Ai, que belezinha, né? Pelo menos a trava da porta tá funcionando. Tenta abrir, você não abre, ó. Eu sei, fui eu que descobri. É? É. E outro dia eu sofrendo com essa porta, ela não abria. É só puxar o pininho. É. Vamos ver. Aí, ó. É o pininho, ele tá funcionando. Pelo menos a trava tá. Bom, turminha. Mas não é o que eu tava falando? Carro aqui é. Como é que é? Carro de corrida, como é que é? Aqueles carros. Que tira o volante e põe na hora? 500 milhas lá, ó. Stock car. Stock car, que esse carro é um stock car, você tira o volante e põe o volante aqui. Sai pra janela, né? Esse stock car antigo. Mas viu, é o que eu tava falando aquela hora ali. É que tem que entender que esse carro não é carro de andar na rua. Não, é só carro de exposição. É só para exposição, não. É. Eu nem tenho pretensão nenhuma de fazer documento, nada. Isso aqui para mim só foi um desafio. Isso aqui era eu olhar aquele monte de sucata empilhado ali fora e pensar o que eu posso fazer. Foi um desafio, foi uma loucura, uma insanidade, vai. Não foi nada de. Não teve nada, como é que se diz? É uma coisa que, se fosse muito bem pensada, eu nem tinha feito uma coisa dessa. Foi uma insanidade. Vou fazer. E tá aqui, ó. É isso aqui que aconteceu. Foi um minuto de insanidade e tá aqui. Tá bom? Ô, turminha, vamos parar por aqui. Não esquece de seguir lá no Instagram, @LeandroTorneiro. Segue eu lá no Instagram. E quem gostou, dá um like aí. Se inscreve no canal. E beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu.